Esse sonho é pra sempre e nunca vai morrer, enfrentando desafios pra vencer. Sempre juntos, sempre juntos estaremos. Nada pode nos deter, os melhores que o mundo já viu. Esse sonho jamais vai morrer. Pokémon. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Cosmos Games, o meu nome é Vitor, trazendo mais um vídeo da nossa série de Pokémon Alpha Sapphire. E dessa vez, já começando na ação, porque sim, vamos tentar capturar Menino Deoxys. Vocês viram aí, né, na cutscene introdutória, que fomos com o Rayquaza até a estratosfera, sei lá, destruímos o meteoro, mas dentro dele estava ele, Menino Deoxys. Enfim, a gente pode começar então usando aqui logo um Ultra Speed? Um Extreme Speed? Pode ser, vamos lá. Toma esse Extreme Speed. No caso, a habilidade especial do Rayquaza, ele aumenta o... Na verdade, ele muda o dano, né? De um golpe normal para um golpe do tipo voador. No caso, o Rayquaza é do tipo voador, né? Vamos tentar jogar essa outra bolzinha só por desencargo de consciência, né, velho? Uma, duas... Ah, velho, por um momento eu pensei, vai capturar de primeira com um golpe só. Mas não foi o caso, né? Enfim, toma aqui esse Ultra Hyper Beam, né? Levei na fuça. Ah! Assim, não seria ruim o Rayquaza morrer, porque aí eu teria como colocar a Raika e conseguir paralisar o Deoxys. Porque agora o Deoxys vai conseguir, ele vai usar Recharge, né? Porque ele precisa se recuperar depois que utiliza o Hyper Beam. Ah, Recover! Tá, isso aqui vai ser chato. Eu tenho a plena certeza que essa luta vai ser chatona, porque o Deoxys tem Recover. E vocês lembram de quanto eu gosto de pokémons que tem esse tipo de golpe, né? Mewtwo, Ho-Oh, Lugia. Cara, era muito chatão nas séries que eu fazia e eu tinha que usar e enfrentar um pokémon com Recover. Mas enfim, mais aqui é uma outra ball. Eu não vou nem tentar usar outro Discharge, porque é capaz de matar o Deoxys, né? Vamos lá. E não balançou uma vez, rapaz. Usou de novo aí o Hyper Beam. Tá bom, usei à vontade. Talvez mate a Raika. Acho que vai matar, né, na verdade. Matou. É, a Raikazinha ainda foi crítico, tá ligado? A pobre da Raika morreu. Vamos então colocar aqui agora. Cara, eu vou colocar o Teriyaki. Eu vou colocar o Teriyaki... Não porque ele é super efetivo ao Deoxys, porque ele não é, né? Mas eu quero usar aqui um quebra-telha
pra deixar vermelho. Vamos lá. Ah, por um. Boa, boa. Então vou usar aqui. Vou usar agora um Power Punch. Porque assim, é, vai deixar vermelho no mate, não. Tá. Tudo bem, usou impulso psíquico. Eu queria ter um Pokémon Dark. Se eu tivesse um Pokémon Dark, o Deoxys não poderia fazer nada contra mim. Mas enfim, você fez o seu trabalho, Teriyaki. Muito bem, obrigado. Vamos colocar agora a Nora em campo, então. Bem, ele tá com HP baixo. É, ele viu a Nora, que é um Shiny. Então agora eu acho que ele vai querer ser capturado, sim. Vamos lá, Ultrabol. Faça o seu trabalho, minha filha. Capture Deoxys, pelo amor de Deus. Que nada, velho. Deoxys tá chatão, bicho. Ele tá falando que tá paralisado, né? Então, vamos lá. Eu pude deixar também ele envenenado, graças a Kurama. Mas eu prefiro deixar realmente paralisado. Uma. Ah, vem porque só uma vez, jogo. Agora ele usa aí o Recover. Pelo menos o Recover, ele não... É... Esqueci agora. Eu posso usar esse aqui, né? Posso usar Crunch. Pelo menos ele não tira o status negativo, né? Toma esse Crunch, vamos ver quanto é que tira. Ah, não mate! Faleceu. Ok, Deoxys. Agora você vai ser capturado. Tem essa não. Serás capturado pelo menino Vito Júnior e com a ajuda do queridíssimo Rayquaza, com sua habilidade roubadíssima aí. Enfim, vamos lá. Eu vou então usar o Dragon Dance, tá ligado? Começa então aqui o Dragon Dance. Vamos ver? Ah! Não, quê? Caraca, quase matou o Rayquaza, velho! Sobrou um de HP, cara. Meu Deus do céu. Eu ia usar o Dragon Dance porque ele aumenta o ataque físico e a velocidade, né? Porque aí quando eu usasse aqui o Extreme Speed, ia tirar mais dano do Deoxys. Mas caramba, praticamente matou o Rayquaza. Usou de novo aí o impulso psíquico. É, agora o Rayquaza morreu. Beleza, tá bom. Assim, é ruim a gente perder o lendário? É, mas pelo menos agora a gente consegue aguentar um hit, né? Eu acho que a Raika, se levasse um hit do Deoxys, quando a gente morria, morreria, né? Mas agora a gente consegue resistir e usar, sei lá, o Thunder Wave, visão da massa. Usou Hyper Beam. Em tese, não é pra tirar muito, porque ele perdeu o ataque especial. Tirou até bastante. Até mais do que eu queria, sendo bem sincero. Enfim, agora tá paralisado com pouco HP. Agora é uma questão de usar Ultra Ball, né, velho? Ultra Ballzinha da massa. Tamo aqui e seja capturado, Deoxys, de uma vez por todas. Vamos lá? Que nada, velho. Que nada. Ah, ótimo. Ele precisa dar recharge. Muito bom. Ok. Pelo menos que você use Hyper Beam, você tem que depois recarregar no próximo turno. Caralho, o bicho não vem, velho. Usou impulso psíquico de novo. Velho, eu queria tanto um Pokémon que fosse Dark. Porque eu acho que o único golpe que o Deoxys tem pelo jeito é Hyper Beam e também o... Se eu tivesse... Caraca, se eu tivesse um... Se eu tivesse um... Sableye, seria perfeito. Porque... Ele iria, né, ser imune aos golpes psíquicos e também ser imune ao Hyper Beam, né? Porque ele é Ghost. Enfim, vamos lá. Uma. Por que só uma vez, Deoxys? Pelo menos ele usou Recover, né? Aí só porque eu falei isso, agora ele vai usar. Quer apostar? Ai, ai, vai dar certo, vai dar certo. Calma. Ok. Uma. Duas. Vai, vai, três. Vai, captura. Ah, não, Deoxys, não. Tá paralisado, pelo menos. Qual é, jogo? Existe uma regra em captura de lendário, ou mítico, né, como é o caso do Deoxys, que se você balança três vezes, você tem que ser capturado, rapaz. Agora nem isso ele quer, nem balançar ele quer mais. E usou o Hyper Beam. É, tire bem pouquinho, porque, né? Ah, na verdade a Nora tem um HP... Tudo bem, tirou bem pouquinho. Ok, menos mal. Então o Deoxys, o moveset dele é o Hyper Beam, o Impulso Psíquico, uma... Porque só uma vez, jogo, meu Deus! Ele tem o Recover e ele também tem, acho que um golpe que aumenta a defesa e a defesa especial, né? É, cara, uma hora ele vai ser capturado, só não quer vir, né? Esse é o detalhe. Ah, tá aí, ó, é o Cosmic Power, esse é o nome do golpe, que aumenta a defesa e também a defesa especial. Não que seja uma coisa ruim pra mim, porque pelo menos ele não tá dando recover, né? E assim eu consigo capturar ele de uma vez ou outra. Vamos lá, por favor, velho. Por que só balança uma vez? Pô, velho.
Eu tô dando muita sorte também, né? Porque os turnos que ele provavelmente usou Recover, ele tá ficando paralisado. Mas tudo bem, vamos lá, é agora, né? Não. Ô, Deoxys, cara, pelo amor de Deus, velho. Só seja capturado, rapaz. Eu tô aqui tentando te capturar há muito tempo. Você já morreu uma vez. Vai, uma, duas, vai, três. Por que que não foi a terceira, jogo? Meu Deus! Meu Deus! Vamos lá. Cara, já vou coringar, velho. Já eu vou coringar, ao vivo. Não é ao vivo, né? Porque eu tô gravando pra vocês. Mas enfim, vamos lá. Uma. Pô, véi. Pelo menos agora tá tudo paralisado, né? Menos mal. A Nora tá aguentando essa vida enfrentando o Deoxys. Vamos lá, Deoxys. Por favor, agora vai. Captura. Por que que tu não é capturado, meu filho? Pelo amor de Deus. Cara, que é a terceira vez que ele tá paralisado seguidas, né, velho? O pobre. E eu não vou usar a minha Master Ball no queridíssimo Deoxys. Eu prefiro guardar pra outro momento, porque ele será capturado com a Ultra Ball. Tem essa não. É, falta só ele querer fazer isso, né? Hyper Beam. Eu acho que vai matar a Nora. Deve matar, provavelmente, porque mesmo com o ataque especial baixo, um golpe ele mataria. Tá. Vou colocar o Atlas em campo, então. Cara, o nosso mais novo integrante do grupo talvez intimide o Deoxys a ser capturado. Seria maravilhoso. Seria perfeito. Vamos ver? Só que não, né? Só que não. Ah, tá ótimo. Ele precisa da Recharge porque ele usou o Hyper Beam no último turno. Beleza. Não tem problema. É agora que ele é capturado, né não? Uma. Pô, velho. Sacanagem, né, velho? O cara balança. Ah, não! Ai, Deoxys, vamos lá, né, velho? Vamos lá. Cara, eu não sei quanto tempo eu já tô nessa brincadeira, mas tá demorando pra Dedel e ele continua usando Recover. Que nem um malandro, que nem um maluco. Tá muito chato, velho. Cara, só pela insistência em tentar capturar o Deoxys, eu já mereci o like de vocês, né, velho? O like, a inscrição, se vocês não forem inscritos. Meu Deus do céu, bicho. Sério, o Recover é um dos golpes mais chatos já inventados. Nossa senhora, eu pensei que ia matar. Nossa, eu fiquei muito tenso agora. Véi, seja capturado, Deoxys, por favor. Já foram mais de 25 Ultra Balls e eu não capturei esse desgraçado. Agora eu vou te capturar. Tem essa não, rapaz. Vamos lá. Vamos lá. Sério mesmo, velho. Eu não queria usar Master Ball nele. Mas pelo jeito eu já vou ter que usar, né? Porque ele não vem, tá ligado? Ó, eu jogo um Ultra Ball, ele tá com HP baixo, ele tá paralisado e mesmo assim ele não vem. Ele balançou já umas 3 vezes já, né? E não foi capturado, então... Tá tenso o negócio. Mas vamos lá, né? Uma. Do que adianta você balançar uma vez? Se não balança a segunda, não balança a terceira e é capturado. Não sei. Oficialmente foram já 20 Ultra Balls, né? E na verdade quase 30 Ultra Balls, né? 30 Ultra Balls. E agora tá 59. Eu tinha 89 quando começou essa bodega. Ai, velho, meu Deus do céu. E quebra de primeira. E é uma sacanagem. Eu acho que ele não tem mais recover, pelo menos. Ele não tem mais recover. Então agora é só Cosmic Power que ele tem, né? Já ele vai dar struggle, né? Então já ele morre. Vai lá, balança mais uma vez, jogo, por quê? Cara, sério mesmo. Se ele balançar 3 vezes de novo, eu uso a Master Ball. Se ele balançar 3 vezes e não for capturado, eu uso a Master Ball. Porque eu não aguento mais, meu irmão. Eu não aguento mais. Eu sei que eu tô chorando aqui pra vocês, mas é a realidade, bicho. Esse bicho simplesmente não quer ser capturado pela Ultra Ball. Ele quer a Master. Sabe? Ó, ele quebra de primeira. É tenso, tá ligado? É foda isso, porque paralisia aumenta bastante a chance de ser capturado. E HP baixo também. Mas é como se o Deoxys simplesmente não tivesse nem aí pra isso. Ai, tá bom, vamos lá. Se eu chegar na Ultra Ball número 50 e não capturar ele, eu jogo a Master. Essa é a realidade, eu prometo pra vocês. Se chegar na Pokébola de número 50, eu jogo a Master. Ah, Ultra Ball, na verdade, número 50, eu uso a Master. Porque eu quero ter Ultra Balls pra outras capturas, né? A gente vai ter várias capturas daqui pra frente.
E eu não posso gastar tudo com Deoxys, né, velho? Não tenho dinheiro infinito. Vamos lá, Deoxys, seja capturado, meu filho. Vamos lá agora, ó. É como se fosse uma Pokébola normal pro Deoxys. A Ultra Ball não serve pra nada. Vamos lá. Última Ultra Ball. Se não balançar, se não capturar, eu jogo a Master. Uma. Beleza. Eu tentei, mas não deu. Eu não vou ficar aqui pro o dia todo. Deoxys tá muito chato. Então toma essa Master Ball aqui e seja capturado, desgraça. Toma aí. Tô cansado, bicho. Tô cansado. É porque vocês não viram tantos recovers que esse desgraçado fez em mim. Eu desisto, eu arreguei. Toma aqui essa Master Ball e capturamos o Deoxys. É, cara, dessa vez não rolou, né? Eu queria ter capturado com a Ultra Ball, mas eu estou cansado. Eu me cansei, Deoxys, da sua chatice. E agora tá aí o Pokémon Psíquico, o Pokémon DNA. Coloquem aí nos comentários o nome que vocês querem dar para o Deoxys. Eu acho que eu nem coloquei We Are The Champions dessa vez, cara, porque foi uma arregação, né? Não queria arregar, mas eu prezo pela minha sanidade mental, né? Então agora a gente vai ter uma ceninha, né? Após a captura do Deoxys. Vai ter algum diálogo? Ou vai ser só realmente coisas bonitas acontecendo? Não sei. Let's find out. Ah, sim, eu volto aqui já. Ah, tem diálogo. Tem o Ishimurzinho. Falou com as Zeitz. Você recebeu uma carta de Aster. Certo, beleza. O que ela tá dizendo na carta, rapaz? Eu finalmente pude colocar um fim a tudo isso. E eu te agradeço por tudo. Eu acho que vou passar algum tempo tentando descobrir se também é possível forjar um novo começo para algo já perdido. Até a próxima, Zinnia. Até a próxima, minha querida. Beleza. Então voltamos aí ao laboratório. Eles vão ver, né, que a leitura da energia parece estar se difundindo. Nós confirmamos que o meteoroide foi destruído, senhor. Professor! O meteoroide já é, graças a Deus, já era! Acalme-se, somos profissionais. Ah, a quem estou enganando? Tô tão feliz que podia até te dar um beijo. Lá ele. Conseguimos, nós conseguimos mesmo. Uhul, a vitória é nossa! Obrigado, Vitor Júnior. Rapaz, obrigado a vocês pelas dicas. Estou saindo. Tchau, mamãe. Tchau, papai. Espera um minuto, Wally. Você está bem? Ouvi dizer que você está se metendo em problemas quando aqueles bandidos estranhos apareceram. É claro que eu estou bem. Eu e meus pokémons estamos preparados para qualquer coisa. O Vitor Júnior pegou minha pedra-chave de volta e o Sr. Norman me deu um ingresso para o resort que parece ser bem legal. Eu mal posso esperar para dar uma olhada. Ok, beleza. Minha nossa, eu nunca pensei que veria o Wally tão feliz. Sim, ver ele tão feliz, isso me deixa feliz também. Beleza, ok. Ah, menino Art. Chefe, foi mal. Art, parece que o Matt lamenta o que fez. É imperdoável. Chefe. Absolutamente imperdoável. Ah, Art. Não posso perdoar. O que eu fiz? O quê? Joguei minha leal tripulação nesse desespero. Não tenho mais o direito de me chamar de líder. Eu sinto muito, Matt. Tá tudo bem, chefe. Estou planejando começar tudo do zero, Matt. O que aconteceu daquela vez com Kyogre? E o que aconteceu desta vez? Veja bem, não se pode fazer nada se você está cegamente envolvido naquilo que acredita. Equipe Aqua ou Equipe Magma, Pokémon ou pessoas, não há razão para escolhermos apenas um deles. Pode ser uma dor, pode até ser um pouco assustador, mas temos que dar um passo rumo ao desconhecido. Interagir com pessoas que não são como nós. Esse é o tipo de Equipe Aqua que desejo que sejamos a partir de agora. Você acha que pode fazer parte dessa galera nesse naipe, Matt? Pode apostar que sim! Esses dois... O que eles estão fazendo parados ali com os olhos cheios de lágrimas? Bem, podia ser pior. Realmente? Oh, Steven! Wallace também! Eu ainda te devo uma pela sua ajuda no Pilar Celeste. Muito obrigado.
Que estranho ouvir algo tão atencioso vindo de você. Sabe, essa experiência toda realmente me ensinou alguma coisa. Que ainda há muitas coisas que eu não sei sobre esse mundo. Pergunto-me o que teria acontecido com o Hoenn, se o Victor Jr. não estivesse lá para nos ajudar. E também um incidente com o Pokémon Ancestral. Eu sozinho não pude fazer nada. Não há ninguém no mundo que saiba de tudo. Nem que consiga fazer tudo. Steven, não há motivos para tanta preocupação. Não se preocupe. Não há nada que esteja tão chocado pela minha performance lamentável. Mas por outro lado, qual o motivo? Eu estava pensando no quanto eu ainda tenho que aprender sobre a natureza, sobre Pokémon e sobre os meus companheiros humanos também. Se tenho que continuar vivendo nesse vasto mundo, eu anseio percorrê-lo com os meus próprios pés, para ver com os meus próprios olhos, para sentir em minha própria pele. Preciso colocar em prática todos os conselhos que dei ao Victor Jr. É nisso que eu estou pensando agora. Steven, você não está pensando em... Não precisa ter medo. Eu não vou desaparecer de uma vez. Eu ainda estarei exercendo meu dever em nome da Liga Pokémon. Mas... quando a hora de perseguir minhas próprias esperanças chegar... Bem, eu espero que você, Wallace, esteja disposto a me ajudar. Parece que eu não tenho muita escolha. Eu me curvo diante das vontades do herdeiro mimado. Eu, Wallace, faria o que você desejar. Obrigado, amigo. Isso aí é uma referência ao fato do Wallace ser o campeão lá no Emerald, né? É um detalhe curioso. Aster, acabou. Tudo acabou. Zinnia, minha filha! Vovó! Você trabalhou tão duro. É o suficiente, minha filha. Descarrega esse fardo. Deixa ele pra lá. Tudo acaba em um dia. Só aí pode haver um novo começo. Essa é a imutável verdade que todas as coisas vivas desse planeta, sejam elas grandes ou pequenas, devem aceitar. Nós, Draconídeos, vimos isso em nossa história, assim como você viveu em sua própria vida. Agora é hora de descansar. Desprenda-se desse grande fardo que você carregou sozinho por muito tempo, para finalmente poder dar um passo em direção a uma nova vida. Agora é hora de descansar. Sim. Suponho que May e Victor Jr. já tenham chegado. Também acho. O tempo está muito bom hoje. Eles devem ter uma visão perfeita das estrelas. Sabe, eu realmente estou contente por termos nos mudado de Johto pra cá. Acho que conhecer você, Beach, a Sra. Beach e a pequena May gerou um grande impacto na vida do Victor Jr. Creio que seja recíproco. Não concorda? Com certeza. Às vezes, quando chego em casa, tudo que a May fala é sobre o Victor Jr. e Pokémon. Fico feliz por eles se darem tão bem. E nós também. É ótimo saber que nosso filho tem tanta afinidade com alguém. Eu espero que toda essa grande amizade dure para sempre. Claro, como não vai durar? Obrigado, velho amigo. Já é tarde, hora de irmos para casa. Sim, essas crianças estarão famintas quando voltarem. Ainda não há planos para o jantar. O que acha que deveríamos preparar? A comida preferida do nosso filho? Isso foi incrível! Então esses são os Light Leonidas.
Eu realmente vou ter que agradecer ao seu pai por esta. Porque... qual é? Eu nunca me emocionei assim tanto. Ah, eu também acho que devo te agradecer também, Vitor Jr. Eu estou tão feliz por poder ver isto com você. Anúncio. Obrigado por visitar o Centro Espacial de Mos Def. Estaremos fechando em breve. Por favor, não esqueça nada quando sair. O que eles dizem é verdade. O tempo realmente voa quando você está se divertindo. Já estamos em casa. Realmente, concordo. Vitor Jr., te vejo amanhã. Ah, que fofo. E eu posso controlar o personagem já? Ah, não posso não, tá. Porque eu pensei que eu podia. Finalmente você voltou. Bem-vindo, Vitor Jr. Beleza. E com isso, terminamos o episódio Delta de Pokémon Alpha Sapphire. Foi bem legal, sendo bem sincero. Uma excelente expansão do modo história principal. E assim, voltamos aqui para o nosso quartinho, onde vamos terminar o vídeo por aqui. Eu espero, é claro, que vocês tenham curtido esse nosso vídeo de Pokémon Alpha Sapphire. Se você gostou, deixa aquele like maroto. Inscreve no canal para quando o vídeo sair, você já recebê-lo. Comenta aqui embaixo qualquer coisa que você quer comentar, se você acha a captura do Deoxys difícil, se você acha fácil. Eu adoro ler e também responder os seus comentários. Se possível também, compartilhe o vídeo, assim mais pessoas vão conhecer este canal maroto. Enfim, eu espero, é claro, que vocês tenham um ótimo dia, uma ótima tarde ou uma ótima noite. É claro que dependendo do horário que vocês estejam assistindo. Valeu! Falou e até a próxima. Fui! Allons-y, chochote, chochote. Allons-y, chochote. Chochote, allons-y. Allons-y, chochote, chochote. Allons-y, chochote. Chochote, allons-y.